O som do passarinho, olha que lindo. Olha o som. Tirando essa zoada do vizinho aqui do lado, que todo dia ele bota som alto, impede de eu fazer minhas gravações, porque senão vai ficar um fundo de um barulho terrível, com essas músicas terríveis, nas baixarias. Olha o som do pássaro. Olha, gente, daqui eu tô dando pra ver o cacho da banana lá. Coraçãozinho pendurado e as bananinhas tudo em cima. Coisa linda, né? Eu tô aqui, ó. Tô sentada aqui, ó. Tô sentada aqui na minha roça, meu pomar, fazendo faxina, tá vendo? Aí, ó. A minha gata lá. Tô aqui na faxina, gente, ó, limpando tudo. Pra deixar aqui o pomar limpinho. E ressair mais as plantas, né? As árvores, porque tinha muita plantação pelo chão, muita planta no chão. Você não sabe quem é quem, você não sabe o que é. E o medo também é cobra, né? Porque no meio de tanto mato, aí a gente pode se deparar com uma cobra. E tudo limpinho não, né? Dá para você ver. Tá bom, então. Deus abençoe vocês. Fiquem todos com Deus. A paz. Tchau, tchau.